Pescador levou um susto em Guaíra. Roberta Cunha, o que foi que ele encontrou? Até eu tô curioso aqui, Roberta. Paranga, esse pescador estava nas margens ali do rio Paraná quando observou algo estranho na água. Ao se aproximar, ele se deparou com ossos humanos. Ele prontamente ali chamou a polícia militar até o local. A polícia fez ali o isolamento, também chamou a polícia civil que fez o recolhimento desse material para análise, é, um exame de DNA deverá é, identificar a vítima, né? A Polícia Civil investiga o caso que é muito estranho porque o, a ossada ali já, já deve estar por ali há muito tempo. Então eles trabalham também com a possibilidade de ser um homicídio, paranga. Muito obrigado, uh, Roberta Cunha, pelas informações aqui do nosso programa. Imagine o susto, hein? O cara tá lá na barranca do rio, tá lá no rio, enfim, tá pescando e de repente se dá, se depara-se, né, vendo umaquela situação, e não é todo dia, não, que a pessoa encontra uma ossada, não. Pensa lá no susto, viu, gente? Bom, são 12 horas e 38 minutos.